escola, tava brincando com meus amigos, pra eu correr, pra eu brincar com o escorrego, tudo isso. Porque eu amo sapato. Eu mereço ganhar presente do Dia das Crianças, por causa que eu sou obediente. Arrumar minhas coisas, guardo. É rosa, porque eu amo. E vem com uma bolsinha também. Linda, maravilhosa! Eu escolhi ganhar esse sapato do Spider-Man, que eu adoro ele. Ele solta teias, sobe pelos prédios. O bom é que esse sapato veio com o Superfly do Homem-Aranha. Eu posso comer o sapato novo do Homem-Aranha? Pode. Agora é do Dwight. Eu vou caçar. A sandália dela ainda mais vem com relógio. É, relógio. Olha que legal, meu sapato. Pause pra foto. Toda criança merece carinho, amor e presente também.